Thank you.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Antes de irmos embora, almoçar, permitam-me que agradeça a estas três pessoas que estão, calhar, ao mesmo à minha frente. O André, o Sr. Amaro e a Salete. A todos vós e a todos naturalmente que carregaram os alfaias litúrgicas e que já colaboram, como é habitual, de uma forma especial, o Mordomo da Cruz, que também tem esse trabalho de preparar as celebrações quando são fora da igreja paroquial. Desejo um bom almoço para todos, mas não se esqueçam, antes de ir embora, passar ali, porque a comissão de festas diz que tem alguma coisa para vós, não sei o que é. Passem ali. Tenham um bom dia, um bom domingo, uma boa semana, que seja uma semana cheia de graça. E em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Gracias.